Fala galera, Júnior aqui para mais um vídeo. E dessa vez, novamente com a participação especial de Gabriel. E o jogo que ele está jogando hoje, aqui na gameplay, é Zombie Blocks 2. É um alpha, um open alpha. E os requisitos para jogar ele é a partir do Windows 7, processador i3, um Ryzen 3, 1300X, 1 GB de memória RAM, placa de vídeo uma GT 1030 ou Vega 11, DirectX a partir do 10, espaço de armazenamento é 300 MB. Aqui eu já tá iniciado aqui o benchmark na gameplay. E o Gabriel tá uma cidade vazia. Ah, tem uns zumbis na massa ali. Não, você achou esses zumbis? Olha outro zumbi ali, Gabriel. Chegou logo mandando um jet. Tá meio verde, hein? Toma, toma. Comeu muito alface. Olha, tem mapa. Ó, tem uma exclamação ali verde ali embaixo ali, ó. Acho que é uma missão. É até missão. Aí brincando. Parece ser uma imitação de Minecraft. Só que no apocalipse. É uma imitação de Minecraft apocalíptica. Esqueci de pegar a faquinha. Pega a cruz ali pra mostrar pro zumbi pra ver se ele corre. Aí o Gabriel fala, não é vampiro não, é zumbi. Ó, pega o extintor pra bater na cabeça dele. Eu acho que não dá. Ixi. Tinha visto uma faquinha por aqui, esqueci onde que tá. Deve ser. Ah, aqui tá o Play 4 da Multiverso. É um Play 4. Outro Play 4. Do Multiverso. A faquinha deve estar no. Na gaveta de. Aqui, ó. Achei. Não. Ué. Eu tinha pegado uma faquinha. Deve estar na gaveta lá da cozinha. Faquinha pra cortar os pão. O jogo tá mandando eu pegar um item, mas tem nada pra pegar. Armas estão marcadas. Tem uma dica ali, aparece. Você não é pra tomar coca? Jogou fora a Coca-Cola. Sem querer, querer. Vai morrer de sede. Eita, menino bruto. Bora. Caraca, você consegue andar sem ver. Eu sou um gênio. Peraí, tem que vir aqui. É só seguir reto. Corre. Está... Tá secando as árvores, ó. Não deram água pras árvores. Ah, tá tendo uma festa ali naquela casa, ó. E aí, galera? Tá rolando uma rave ali. Só putz, tuts, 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 tuts. Pessoal, não gostou de eu entrar aqui, não. Corre, nega! Os caras tá até com headset, ó. Aí brincando. Tudo louco. Olha que burro. Tava fazendo uma live ali. Olha lá, os caras estão. Ai, não. Sai. Eu vou morrer. Morreu. Ah, voltei pra casa. Ah, a faquinha aqui, ó. Ah, não, refri. É uma vela pra tacar fogo nos bichos. Deixa eu ver aqui, ó. A placa de vídeo tá usando 60%. Processador 28. Usando 1,4 de VRAM, 1,3 de memória RAM. E FPS médio 318, mínima 192, máxima 451. Andando tranquilamente. Esse jogo é muito parecido com Minecraft. Até nos requisitos pra rodar ele é bem parecido. Roda no meu PC?
Acho que sim, tem... É DirectX 10? Não, é 10.1. Roda o DirectX 10. Plaquinha que você tá lá agora. Por enquanto, essa plaquinha provisória vai dar pra rodar aí. É isso aí, galera. Quem curtiu, dá um like, se inscreve no canal, comenta aí. Eu vou deixar fixado também o canal do Gabriel pra quem quiser seguir ele lá. Beleza, galera? Valeu, galera. Fui.